A comissão especial que discute o parcelamento em 15 anos das dívidas dos produtores rurais com o Fundo Rural debateu hoje o parecer final da relatora. O texto perdoa também multas, juros e outros encargos sobre os valores atrasados. O Fundo de Amparo ao Trabalhador Rural, Fundo Rural, é a contribuição que o produtor paga à Previdência Social. Ao longo dos anos, a Justiça deu decisões contra o recolhimento desse imposto e muitos produtores acabaram interrompendo o pagamento. Mas em abril deste ano, o Supremo Tribunal Federal determinou que o imposto é constitucional e deve ser cobrado retroativamente. A dívida somada chega a 34 bilhões de reais, segundo a Receita Federal. Para reduzir o impacto dessa cobrança, o governo editou uma medida provisória que retira parte das multas e juros e parcela o pagamento das dívidas em até 180 meses. O relatório final foi lido nesta segunda-feira na comissão. Para o deputado Bongás, o texto vai incentivar o calote e beneficiar apenas os grandes empresários do agronegócio. Ele também questionou a relatora sobre o valor das multas que serão anistiadas. O cálculo é parcial, porque o que roda é que chega a 18 bilhões. Então, eu quero, inclusive, que a gente possa dizer melhor. E de quem são os 18 bilhões? O agricultor familiar. Ele não deixou de recolher. Todos os agricultores familiares do país recolheram. Então eu faço aqui uma extraordinária injustiça com quem pagou. E quem teve escritório da advocacia, quem teve conta, inclusive, não pessoa física, empresários rurais, CNPJ, pejotizados. Eles vão ter anistias agora. A relatora negou que a medida beneficia apenas os grandes produtores. Ela também acredita que muitos agiram de boa fé ao não pagar este imposto, uma vez que existiam decisões judiciais isentando os produtores. Isso tira recursos de um setor que estará desembolsando da produção, que ele vai ter que pagar. É um tributo que ele achava que ele era livre dele. Ele não considerava esse tributo nas suas contas. E hoje ele vai ter que pagar. E vai ter que pagar o passado. Por mais que se diga que tem renúncia fiscal, ele vai ter que pagar e vai pagar Selic, né? 15 anos para pagar. A expectativa é que o relatório seja votado na comissão especial amanhã. Depois, a proposta ainda precisa ser analisada pelo plenário da Câmara.